Show up to my show if you've got no. PS4 for the players. Nota Games de volta, e dessa vez, gurizada, estamos com mais um vídeo aí no canal de FIFA 18. Saiu o tão aguardado teaser trailer do game. Lembrando então a todos que já está na pré-venda, o lançamento é dia 28 de setembro, não perca a chance de pagar menos. Lá no site Warzone, está aqui o link na descrição, utilize o cupom NTG que vocês já vão ter mais R$5 de descontos além do preço que já está bem abaixo. Então, clique no link na descrição, comprem lá o FIFA 18 e também, se vocês querem, o PES também está na promoção, também está na pré-venda, também vem com bônus e também está com super desconto. Então, entre no link aqui abaixo e não perca a chance de garantir já com a promoção de pré-venda. E gurizada, vamos então para as informações do FIFA 18. Primeiramente, não dá para comentar muito ainda sobre o teaser em si, mas já podemos ver que o gráfico já melhorou bastante, já deu uma diferença aí nos gráficos do FIFA 18. Já vemos aí que o Cristiano Ronaldo é a estrela, vai ser a capa do FIFA 18 e vai ter uma edição especial, que é a edição Ronaldo Edition, que vai ser com o Ronaldo Fenômeno mais Cristiano Ronaldo. É uma parceria do Real Madrid com a EA Sports, onde eles vão estar conseguindo direitos aí do Cristiano Ronaldo e do Ronaldo Fenômeno para a capa do FIFA 18. Lembrando que o Ronaldo Fenômeno será um Legend que será exclusivo no PS4. Alguns aí vão descer a lenha falando que eu disse que o FIFA 18 ia ser exclusivo no Xbox, ou melhor, ia ser exclusivo no PS4, mas era apenas um boato, como eu havia dito. Vai ter em todas as plataformas: PS3, PS4, Xbox One, PlayStation 3, Nintendo Switch e PC. E mais uma informação é que o modo jornada, o The Journey Parte 2, vai ser feito nesse FIFA 18. O FIFA 17 teve um grande sucesso com esse modo, o modo The Journey, né, o modo jornada, e vamos ter novamente, só que a parte 2, porém apenas no PS4, no PC e no Xbox One. No Nintendo Switch, que todos achávamos que iria ter, não vai ter, infelizmente. Quem garantir na pré-venda, antes do lançamento, a versão Ronaldo Edition, vai ter as seguintes regalias: acesso ao jogo 3 dias antes do lançamento oficial, a partir do dia 26 de setembro, no caso, até 40 pacotes ouro prêmio jumbo do FIFA Ultimate Team, jogador por empréstimo da seleção da semana, do FUT, né, do Ultimate Team, por 3 partidas, e o Ronaldo Fenômeno como jogador para o modo Ultimate Team por 5 partidas. E mais 8 uniformes especiais para o Ultimate Team. Outra novidade é que, para recriar o jogador, foi utilizado o sistema de captura de movimentação e traços do craque português Cristiano Ronaldo, incluindo passadas, chutes e comemorações. Fizeram um scanner legal aí do Cristiano Ronaldo. Não sei se fizerem mais jogadores, por enquanto a informação que nós temos é que foi apenas com o Cristiano Ronaldo. Já lá no PES 2018 a gente viu que já foi feito em mais jogadores do Barcelona, então ao desenrolar, ao vir mais informações, provavelmente virão quando sair os trailers oficiais na E3, provavelmente já vamos ter mais informações sobre o que teremos e o que não teremos a mais no FIFA e no PES. Quem foram os jogadores ganhados e quem não foram. Por fim, a edição padrão, que oferece o seguinte bônus, que é a versão mais padrão do FIFA 18, onde vocês vão ter bônus de pré-venda também, porém vai ser menos do que o do Ronaldo Edition.
que vai ser até 5 pacotes de ouro prêmio jumbo do FIFA Ultimate Team. O Cristiano Ronaldo como jogador para o modo Ultimate Team por 5 partidas e 8 uniformes especiais para o Ultimate Team. Então é isso aí, gurizada. O FIFA 18 vai ser lançado no dia 29 de setembro. Eu falei errado anteriormente, é dia 29 de setembro. Para PlayStation 4, Xbox One, PS3, Xbox 360, Nintendo Switch e PC. E se vocês quiserem comprar o FIFA 18, tá o link aqui na descrição. Então é isso aí, gurizada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Hoje não teve câmera aqui nesse vídeo, porque eu fiz super na corrida. Mas aí, espero que vocês tenham gostado dessa pequena análise, dessas pequenas notícias que já temos, essas informações divulgadas oficiais pela EA Sports. Então é isso aí, gurizada. Deixem suas opiniões nos comentários aí abaixo. Deixem aquele gostei se vocês gostaram desse vídeo, desse trailer. Não precisa dar dislike se vocês gostam só de PES. Não precisa dar dislike se vocês gostam só de FIFA. Ou seja, cara, é pelo jogo em si, pelo vídeo em si, tá ligado? Então é isso aí, um forte abraço a todos. Nos vemos no próximo vídeo. Se não estão inscritos, se inscreva que vai vir muito mais informações, muito mais novidades aqui no canal, no Tag Games. Forte abraço, fui! Look as good as the day I met you. I forgot just why I left you. I was insane.